Dela, eu não sei se ela mostrou. Sim. Vamos. Então, a gente começou. E você quer ver bastante estudioso? Bastante estudioso. Então você Bom. Sabe que aqui era um malagão. Uhum. Era a primeira igreja de Santana. Lá no século XVII, não são tão cedo disso, porque a igreja celestial, tem três mais da igreja, tem três mais da igreja. A nossa história é assim, muito assim, né? É Agostinho. Pode chegar. Eu vou gravar ele chegando. Isso eu li no... Na verdade não é a igreja de São Jorge, é a igreja de São Gonçalo. Uhum. São Jorge aqui entrou depois. Ainda tá tendo festa de São Jorge? Então, é bastante popular, então. Provavelmente tá tendo. E você vê que a popularidade da igreja não é de São Gonçalo. É de São Jorge. É de São Jorge. Gonçalo, que é a cidade, se você for perceber. A única, qual a única igreja que você tem da fronteira da cidade? Cidade de Negros. A igreja de Nascimento do Rosário. Lá. Que você tava negro. Bastante negro. Que legal. O primeiro que eu escolhi. Aqui é muito rico, né? De história. Aqui dá pra ver o Corpo de Bombeiros. Eu não sabia que eles vão fazer procissão hoje. Normalmente eles fazem no dia de São Jorge, né? O povo não se deve estar na lanterna de São Jorge também, pode ser. Pode ser. Vamos lá. Já parei isso, né? Olha lá o Cristo, ó. Dá pra ver também o... aparecimento. Mata pó. Por quê? A rua do Piolho, eu não sei porque rua do Piolho. Né? Mas mata pó por causa de ir diretamente do redor sobre a cidade. Ficava na cidade nova, né? E perto da lagoa, da antiga lagoa. Assim. Então aqui era uma rua muito importante. Uma das ruas mais importantes que corta caminho por fora, né? Da Presidente Vargas, que foi uma pista. Foi também palco da história, né? Que eu falei já, da antiga gravação. Eu já estamos num cenário. Bentinho, ele fazia vocacionado aqui. Antes de. Bom,
Pedro, tá? Ele gostava muito de ter essa igreja. Tá Pedro II? Eu gostava de vocês também. Então ele costumava muito de ficar perto. Bom dia, bom dia, bom dia. Realmente dos pobres, né? Então você vê que essa é a intenção da região. Fora do lixo da cidade. E aqui o tag. Aqui o Getúlio Vargas também. Empresa é turismo, era crime, muita gente dá uma, o Corpo de Bombeiros, ele é bem antigo isso daqui, né? O Corpo de Bombeiros existia já, desde o Império, essa voluntária, já tinha uma pequena corporação, fazia isso de forma muito precária. Quando veio a República, uma coisa boa quando veio a República foi a você vê pelo tamanho da rua. Será que era aqui? Gente, aqui é uma parte grande. Acho que era por aqui, não era não? Era assim? A mensagem não existia. Não existia? A mensagem mas não existia. Era uma ladeira comum. Só que ele queria paquerar a vizinha que tinha esposa. Só que ela morava em cima. Ele morava por aqui. Então, para ele, a comodidade melhor dele, para ele não ficar subindo ladeiras, que é uma ladeira perigosa, uma ladeira muito íngreme, então ele conseguiu o apoio da igreja e de moradores dele para construir uma escadaria. Só para... Entendeu? Ele mora aqui? É vivo ainda, mas ele não sei se ele mora ainda aqui. Mas ele é um dos artistas dessa escadaria. Ele que constrói a escadaria aos poucos, como o Celarão. E como o Celarão, faz ninguém gosta dele, porque ele é boêmio, dois Celarão. A única diferença é que ele gosta de meninos e o Celarão gostava de meninos. Ah, o Celarão tinha. Não, tô filmando a escadaria. Depois eu vou tirar uma foto. Celarão, ele tinha uma mulher e soldado, né? Capelão, soldado, né? Normalmente, né? Serve. Frei Orlando. Na Segunda Guerra Mundial. Ele era mineiro, então ele morreu na Segunda Guerra Mundial. Na batalha. Em batalha. Ele era capelão e soldado. Sim, sim, sim. Então ele morreu na Segunda Guerra Mundial. Então é uma. Nome de uma denominação moderna, uma denominação atual, porque a Segunda Guerra Mundial é século XX. Mas essa ladeira aqui, ela é mais antiga, né? Não? Não é mais antiga? Ela é... Provavelmente existia, mas não... Porque essa parte aqui, a Paula Mate, era tudo fazer, a chácara. Aí você for ver aqui, a Paula Mate sofreu um processo de favelização muito grande. Não favelização como a gente está acostumado a ver. Mas são casas mais simples, em comparação com Santa Teresa.
sim. Não, seria... Tá no Instagram. Desce nessa ladeira. Cadê? Não. Cadê? Fica aqui na sombra. Dinheiro para comprar um terreno e construir um templo. Esse templo, grande templo israelita. Grande templo israelita. Eu estou confundindo os templos. Ih, deixa que me diga o templo, que é uma igreja universal. Então, não, ele utiliza o nome, né? Faz uma referência, né? Então a ideia do início da construção da sinagoga era construir uma igreja, uma sinagoga em casa, um hospital e uma... Praça Cruz Vermelha. Então, essa praça aqui, ela é muito recente, né? Uhum. Ela é do início... Sei, porque era Distrito Federal também, né, aqui, né? Então, quem... O nome certo seria o Rio Branco. A gente... Não foi Rodrigues Alves? Rodrigues Alves, ah, Rodrigues Alves. Tá. Sei. Rodrigues Alves, então... Algumas obras, sim, foi do Beco da Paz, como a 20 de Abril, que era o Beco da Pouca Vergonha. E ali é a Tadeu Kosciuszko, do outro lado. Você tem duas mãos. Carlos Sampaio. Esse cruzamento aqui, vamos pensar que aqui não existe a praça. Mas é aqui Carlos Sampaio. Carlos Sampaio. Só que aqui, doutor, não tem a Rua Senado que a gente passou? Então, o lado esquerdo da Rua Senado é de Carlos Sampaio. O lado direito é o 20 de Abril. Mesma coisa ali. Ali tem a Rua do Resende, cruz ali. O lado direito é a Carlos Sampaio e o outro lado é o lado esquerdo, que é o Kosciuszko. Então, em tempos de morte, quando morro, eu vi o Kosciuszko e a 20 de Abril subiu. Eu tô fazendo referência com o Morro do Castelo, né? A ladeira, né? Que subia ali e agora... Entendeu? Tem uma coisa aqui. Você tem outra rua aqui, que é a Rua da Relação. Rua da Relação também subia pra cá. Só que quando a construiu ali em Valadares, e depois dali do Museu da Poder Civil, que é o Dox, mudou o nome, Rua da Relação. Thank you.
Thank you.